Muito obrigado, Sr. Presidente. Sr. Presidente, Sr. Primeiro-Ministro, Srs. Membros do Governo, no primeiro debate que tivemos a ocasião de realizar ainda o ano passado, tive a oportunidade de cumprimentar o Governo pela perspectiva de Portugal poder vir a garantir um déficit não superior a 3% e de preferência inferior a 3%, que nos daria a possibilidade de vir a sair do procedimento por déficit excessivo, caso, evidentemente, após a avaliação a ser feita nas instâncias europeias, após a comunicação de março por parte do Instituto Nacional de Estatística, houvesse a convicção de que a política orçamental futura confirmasse a tendência para manter o déficit português claramente abaixo de 3% e, nessa medida, permitir ao Governo português beneficiar, e a Portugal, da flexibilidade necessária à luz do Pacto de Estabilidade e Crescimento. E, Sr. Primeiro-Ministro, confirmo agora que, tanto quanto os resultados que vão sendo conhecidos nos podem garantir, que realmente, no que respeita às contas públicas de 2015, tudo indica, se confirmará que Portugal, excluindo a operação extraordinária do BANIF, terá um déficit não superior a 3%. Não sabemos exatamente ainda o valor, mas será um déficit não superior a 3%. Como se recorda, disse na altura que isso era essencial para o país, muito importante para a flexibilidade com que podemos beneficiar num futuro próximo para efeitos de continuação de reformas estruturais, e o Governo, de certa maneira, confirmou esta perspectiva num Conselho de Ministros que teve lugar, onde anunciou as medidas que precisaria de adotar para garantir esse resultado. E essas medidas não pareciam ser de monta que não estivessem, de facto, à disposição do cumprimento do Governo no seu primeiro mês de atividade. Entretanto, ouvimos o Sr. Ministro das Finanças dar a entender o contrário do que já tinha dito inicialmente, isto é, de que afinal talvez seja difícil sair do procedimento por déficit excessivo, dada a operação extraordinária que aconteceu com o BANIF. Ora, Sr. Primeiro-Ministro, das duas uma, ou o Sr. Ministro das Finanças não está certo de quais são as regras, ou estando certo dessas regras, eu julgo que a sua primeira intervenção estava correta. O que é importante é saber se, a partir de março, o Governo confirma ou não, com o orçamento para 2016 e com as perspectivas para os anos seguintes, se Portugal mantém ou não a expectativa de ficar abaixo dos 3%. Isso permitirá reduzir a dívida, reduzir o déficit e, assim, reduzir os custos que impendem ainda sobre os portugueses e que nos impedem de crescer mais do que aquilo que nós gostaríamos. Pergunto ao Sr. Primeiro-Ministro, que recebeu cá recentemente, noutra qualidade, o líder do Partido Socialista Espanhol, e a que as notícias atribuíam a sua observação de que a interação com a comunidade, com a Comissão Europeia, estava a ser dura, creio que era esta a expressão que era utilizada pela comunicação social, a propósito, evidentemente, do orçamento, das perspectivas de orçamento para 2016. Uma vez que já houve Eurogrupo, uma vez que o Governo já estará a concluir, com certeza, o draft do orçamento que irá enviar para a semana para Bruxelas, que com certeza já fixou os limites orçamentais para os diversos programas sectoriais, que tem, portanto, nesta altura uma noção do que é que vai apresentar, pergunto ao Sr. Primeiro-Ministro se realmente a preocupação central não está na continuação de uma política que reduz o déficit, naquilo que ele tem de permanente e também de estrutural, retiradas as medidas extraordinárias, ou se esta questão do BANIF está nesta altura a ser utilizada para ganhar maior espaço de manobra na negociação com Bruxelas, para que se possa dizer que, afinal, os progressos que se vão realizar não são aqueles que resultam
do progresso, de passar de um déficit não superior a 3 para um, como o Governo parece propor, não muito inferior de 2,8, mas sim de 4,2 para 2,8, o que permitiria talvez um resultado muito mais apreciável, embora muito pouco interessante para o país. Muito obrigado. Obrigado, senhor.